Do nosso vice-presidente Antônio Carlos, a galera da Piteca reunida aqui e amigos. Tem mais cabelo branco que eu sei, menino. Você não tem preocupação, não, né, meu filho? Fala aí, Tony. 50 anos com os amigos. Pois é, amigo, 50 anos, meio século de vida aí. E graças a Deus aqui, o Maximinho, a minha casa, e com os amigos aqui, e com a bênção de Deus, é a melhor coisa que tem. Feliz da vida, né? Feliz da vida. Aí, o 50, Tony, com os amigos e os familiares da, e amigos da Petec. Vamos curtir um pouco. Vamos no passinho. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Tô off-gats, puta, quero ser prioridade. Quero só uma sede, só metade. Vou te instruir, se não se decidir, pra entregar seu coração pra ele ou pra mim. Fala na minha cara que me tá dando balanço. Que o nosso vice-presidente comemorando 50 anos com os amigos. Nosso vice-presidente Antônio Carlos. O vice-presidente comemorando 50 anos, Antônio Carlos. Com a galera, olha aí, 50 anos, Antônio. Gente, 50 anos, Antônio, o que que representa? Oh, 50 anos. 50 anos do Tony. Já jogaram 50 a mais e vai ser campeão. Show, show, show! Ah, é, 50 anos, Tony aí, ó. Todo mundo deixou sua opinião. 50 anos, pesa agora? Ô amigo, não, fica cada vez mais leve com os amigos. Com os amigos enchendo a bola da gente, sempre fica mais leve. É claro que uma dorzinha ou outra aparece, mas é normal. Mas 50... os amigos aqui ajudam bastante. Aí o 50, Tony, agora. 50 agora. A festa continua, 50 aqui. Com a família, com os amigos. A família junta comemorando 50 anos. Fala dessa emoção. 50 anos, 50 anos, graças a Deus. E é isso aí, bem. A família unida, não tem nada melhor que isso. A família unida, os amigos, isso é o que vale. Aí, 50 anos, Tony. Olha o 50. Pois é, amigo, então aí. Pesa aí agora o 50 do lado ali. Pois é, tá lá. Obrigado, viu, bem, pela assistência, pela amizade, pelo carinho de sempre com a gente.
não só comigo, mas com todos da Peteca e do Maximinho, todos os sócios do Maximinho. Vai jogando 50 ou vai continuar jogando a base? Ô moço, a turma das 50 ainda dá pra jogar na turma de baixo, a turma mais novinha. Mas a turma dos 50 daqui a pouco a gente tá entrando, jogando contra eles também. Tá certo, Tony. Parabéns. Deus te ilumine. Mais 50 anos de vida por aí, né? Obrigado, amigo. Obrigado. E você aí pelo seu carinho, pelo seu profissionalismo conosco aí. Obrigado. Aí, Tony, vice-presidente, comemorando 50 anos hoje com os amigos. Não era belo, mas mesmo assim havia mil garotas a fim. Cantava Hell and Ticket to Ride, oh Lady Jenny Astrid. Mais um E assim é a festa dele.